Continua o Alter Rebbe e nos diz: Vehine bemet shei milchama gdola v'atzuma lishbor ha-yetzer ha-boer ke'esh lehava mipnei pachad Hashem u'kmo nisayon mamash. Fala o Alter Rebbe, ora, quebrar o impulso para o mal que arde como fogo abrasador por meio do temor a Deus. Nós falamos que até esse sujeito irreverente, leviano, se ele tivesse temor a Deus, ele poderia, ele conseguiria se refrear, se ele exercesse o poder da força de vontade, etc. Mas diz, o Alter Rebbe reconhece que isso não é uma coisa simples, não é fácil, de fato, quebrar o impulso para o mal. Quando esse Yetzer Hara já está ardendo como fogo abrasador no interior da pessoa, por meio do temor a Deus, evocando o temor a Deus, é realmente uma luta enorme e difícil. Não é uma coisa fácil vencer essa batalha. É como uma verdadeira prova de fé. Ou seja, essa tentação se constitui como numa provação, numa prova de fé. Não é fácil tomar a decisão, escolher, fazer a escolha certa nesses momentos que a pessoa está com o Yetzer Hara incandescido, inflamado, não é? Ardendo como essa chama, esse fogo abrasador dentro de si. Então, parar, interromper, frear, não dar vazão, não permitir que leve a cabo, de fato, não é uma coisa simples, não é? Isso é como uma prova de fé. ואילו כך צריך כל אדם לפי מה שהוא מקומו ומדרגתו בעבודת השם לשקול ולבחון בעצמו אם הוא עובד השם בערך ובחינת מלחמה עצומה כזו בניסיון כזה. Daqui vai nos trazer também o Alter Rebbe a conclusão em relação àquilo que ele estava dizendo, comentando essa Mishnah em Pirkei Avot. Portanto, todo indivíduo deve levar em conta sua atual posição e nível no serviço a Deus para pesar e avaliar, fazer uma autoavaliação por si mesmo, se está de fato servindo a Deus no mesmo nível daqueles que enfrentam as enormes lutas e provas mencionadas acima, das pessoas expostas a tentações inimagináveis. Então o Alter Rebbe aqui está nos dizendo, aquele sujeito irreverente, etc., mas ele tem o Yetzer Hara inflamado dentro de si, e resistir a isso é dificílimo. Ele pode, nós falamos que ele tem força para isso. Mas é uma luta, é uma batalha enorme. E aqui o Alter Rebbe se volta a cada um de nós, que às vezes tem essa tendência de julgar o outro, e pergunta, será que você, eu, será que nós estamos travando uma luta e batalha tão forte como a daquele sujeito? Conosco mesmo, na nossa situação, nas nossas condições. Cada um de nós tem os seus desafios, cada um de nós tem a sua missão, e cada um de nós tem as suas batalhas. Será que nós estamos empenhando tanta energia nessa nossa batalha particular, como aquele indivíduo tem que investir na sua batalha particular e pessoal? Então aqui o Alter Rebbe nos fala... ואיל כך צריך כל אדם לפי מה שהוא מקומו ומדרגתו בעבודת השם לשקול ולבחון בעצמו אם הוא עובד השם בערך ובחינת מלחמה עצומה כזו בניסיון כזה בבחינת ועשה טוב. זיס פורטנטו, todo indivíduo deve levar em conta sua atual posição e nível no serviço a Deus, como nós falamos, para pesar e avaliar, será que eu estou me dedicando, será que eu estou investindo energia na mesma proporção que aquele indivíduo precisa investir para deixar de pecar, se abster do pecado? Nos fala, acrescentou Alter Rebbe agora, não só para se abster de pecados para transgressão de preceitos proibitivos, mas isso se aplica também, tanto nas áreas positivas daquilo que é chamado faça o bem, no Salmos 34, né? Que aqui também, às vezes, é necessário a pessoa empreender uma batalha dentro de si ou consigo mesmo para, de fato, fazer o bem da forma adequada. Aqui o Alter Rebbe está nos dizendo não apenas que nós não devemos julgar o próximo semelhante antes de se encontrar no seu lugar, antes de vestir a sua pele, antes de se enquadrar na sua situação,
Porque se a gente estivesse na situação dele, seja física ou espiritual, talvez a gente reagiria de forma muito pior. Mas agora ele nos acrescenta algo mais. Ele diz não só que não devemos julgar o outro e nos considerar melhores do que ele, mais do que isso acrescenta o Alter Rebbe. Agora ele vai nos explicar por que a gente tem que se considerar até inferior a ele, aquele indivíduo irreverente, leviano, etc., que está pecando. Não é? Mas por que ele comete pecados e eu não? Então por que eu preciso me considerar inferior e abaixo dele? Então nos diz o Alter Rebbe, se nós entendemos essa colocação que foi feita a respeito dessa Mishnah, então nós vamos chegar aqui numa segunda etapa. Em primeiro lugar, não vamos nos considerar melhores do que ele. Não é? O que ele nos explicou até agora. Que a pessoa se conscientize que na prática, isso que você pensa que é melhor, talvez você foi dotado de menos yetzerará, de um impulso negativo, mais passivo, mais frio, mais dócil, domesticável, diferente do outro. Portanto, não o julgue, não se pense melhor do que o outro, etc. Mas ele nos diz... Não pense que só o outro está falhando e você não, porque cada um tem o seu tipo de teste, cada um tem o seu tipo de provação. E na realidade, o Alter Rebbe vai nos dizer, se você analisar bem, mesmo esse sujeito Benoni, que não peca nem em pensamento, nem em fala, nem em ação, mas ele nos diz, se você analisar direito e a fundo, de forma precisa, você vai ver que você também não é capaz de resistir a essas provas, a essas provações, a essas tentações. É claro que talvez no seu caso as provações e tentações sejam diferentes e distintas. Você não está exposto ao pecado literalmente como aquele sujeito, né, que anda por aqui, por lá, solto, etc. E você tem outro tipo de provações, mas nessas provações que você tem, igualmente, você comete falhas, você também não consegue resistir a esses testes, a essas tentações. Né? E ele nos fala, às vezes, isso se aplica até não em assuntos proibitivos, mas em assuntos até positivos. Portanto, em outras palavras, o Alter Rebbe aqui está nos dizendo nessa segunda etapa, não só que você não é melhor que ele, então você seria igual, ele diz não. Em algumas casos e situações, você pode, e por isso você tem que ser humilde em relação a ele, porque de fato você está abaixo dele, mesmo que você não cometa pecados graves, como aquele indivíduo que você está observando, mas isso não significa que você age dessa maneira, porque você está travando batalhas e combates intensos no seu interior, no seu íntimo, no seu âmago, com o seu yetzerará, etc. Ele diz, não, talvez você está fazendo muita coisa por hábito, por costume, porque assim você foi treinado e condicionado, mas no momento que você é submetido a uma prova, a um teste, até na área de fazer o bem, quando isso exige de você sair da sua zona de conforto espiritual, quando isso exige de você uma certa superação, quando isso exige de você transcender as tuas limitações, a tua natureza, sair do seu hábito, etc., então você vai se aperceber que nessas horas você também está sucumbindo, você também não se empenha, não investe tanta energia, não, e tanta força para realizar esses combates. Então, aquele pobre coitado que está naquela situação, que você quer julgá-lo e condená-lo, imagine ele, o tipo de provação que ele tem, ele poderia se controlar, se refrear. Mas para isso é como um teste de fé. Para isso ele teria que recorrer a forças muito intensas para ganhar esse combate. E será que você, nos teus combates pessoais, sabe recorrer a essas forças? Tampouco você sabe, tampouco você se empenha dessa forma. Nos dá o Alter Rebbe exemplos. Como kegon beavodat atfilah bekavana lishpoch nafsho lifnei Hashem bechol kocho mamash ad mitsuya nefesh. Ele nos fala como, por exemplo, por meio da oração
devocional, a reza que tem que ser feita com devoção, na expressão do versículo da Escritura em Samuel, derramando sua alma diante de Deus. Então, você é uma pessoa supostamente mais elevada, mais espiritualizada, mais religioso, mais praticante. Será que você está rezando de forma adequada? Será que quando você reza, você se concentra e faz isso com tanta devoção, a ponto de estar como derramando sua alma diante de Deus, literalmente com toda a sua energia? Como ensina o Midrash sobre o versículo: ame a Deus com toda a tua alma, diz o Midrash, até a última gota de vida ser extraída de você. Ou seja, que o amor a Deus tem que tomar toda a pessoa. O verdadeiro amor a Deus, amar a Deus com toda a alma. Isso deve se expressar na hora da reza, na hora da tefilá. Ou seja, que a pessoa derrama sua alma diante de Deus. E isso envolve, né, deveria envolver até como a última gota de vida da pessoa. Será que, então, Alter Rebbe diz para aquele sujeito que se acha melhor do que o outro, não é? E esse sujeito também, o que nós estamos falando, que ele precisa um pouco mais de humildade e modéstia, ele precisa rebaixar um pouco o seu ego, desinflá-lo, para com isso quebrar a citra achra e tirar os bloqueios de insensibilidade espiritual, etc. Então ele diz: será que você está rezando dessa forma? Será que você está travando esses combates consigo mesmo, com a sua inércia, a sua preguiça, a sua insensibilidade? Então, o tipo de batalha que se exige daquele sujeito irreverente é um tipo de batalha consigo próprio. Em você é um outro tipo de batalha. E não pense que você sai vencedor ou melhor do que ele. Você se espera o leilachem im gufo venefesh ba'amit shebo. Amunim akavana bemilchama atzuma ulevatcham ulechatetam ka'afar kodem atfila shachrit ve'arvit. Midei yom beyom vegam beshat atfila leyagea atzmo bigiat nefesh vigiat basar kmo sheitbaer lekaman ba'arichut. Nos diz o Alter Rebbe, como perguntando à pessoa, na verdade, perguntando, afirmando já de cara que não é assim. Como também, será que você está lutando vigorosamente contra o seu corpo e alma animal dele, que represam a devoção, seja o nosso aspecto corpóreo, o nosso lado físico, junto com a nossa alma animal, eles estão impedindo, nós estamos tão, quando chega a hora de rezar, mas rezar como se deve, com devoção, com intenção. Por que a gente não consegue? Porque nós estamos tão presos ao mundo, ao campo físico, material, que como a gente já consegue despertar esses sentimentos sublimes e elevados, etc.? Então ele nos diz, tem que aqui haver uma batalha. A gente tem que lutar contra o próprio corpo, contra o nosso lado físico, que só está obcecado com prazeres físicos e autossaciação, ou contra a nossa alma animal egocêntrica, não é? Que eles represam a devoção, para esmagar e triturar sua oposição, reduzindo a pó todo dia. Então isso que a gente deveria travar essa batalha todos os dias, antes das rezas, para poder rezar da forma adequada, como preparação antes das orações matinais e noturnas. Então será que estamos fazendo toda essa preparação? Será que nós estamos travando esses combates e batalhas? Nós também saímos derrotados dessas batalhas contra o Yetzer Hara mesmo. Ele está dizendo mesmo o Beinoni, mesmo aquela pessoa elevada que não comete pecados na ação, na sua fala, nem no pensamento, mas ele deixa de travar essas batalhas como deveria. E não só antes das rezas, esvaziando o coração dos desejos físicos, corpóreos e materiais. Além disso, durante a reza. Além de se preparar antes das orações, também durante a reza a pessoa deveria se esforçar, empenhando-se com seu corpo para silenciar seus anseios, refriando, abaixando o lado físico, dando vazão, se conscientizando pelo menos na hora da reza do que é o essencial e principal, que é o lado espiritual, empenhando-se com sua alma para entusiasmar pelas coisas, para se entusiasmar pelas coisas espirituais. Ou seja, se exige aqui um esforço duplo, um esforço em relação ao corpo,
sabe o que? Se acalme, relaxe, fique quieto, não é? Vamos dar vazão à alma. E a própria alma tem que haver um esforço por parte dela para se entusiasmar pelas coisas espirituais, como ele vai nos explicar mais tarde por extenso no capítulo 42, etc. Diz o Alter Rebbe, o Benoni também não está travando todos esses combates, por isso aqui ele quer nos dizer, não só que você não deve julgar o outro, não só que você não é melhor que o outro, ele diz mais do que isso, talvez nem igual ao outro você esteja, porque você também está perdendo batalhas. E ele vai nos dizer em seguida por que ele é considerado também inferior àquele sujeito irreverente.